Muito bom dia, amigos do canal Moisés Macedo. Nós estamos aqui novamente na barragem das Pedrinhas para mostrar para vocês, após a limpeza da barragem, como está a situação nesta manhã de domingo. A presença de muitos banhistas, a barragem está praticamente, né, sendo muito visitada nesta manhã. É, a vazão da água está muito boa, muita gente transitando, né? É, os barraqueiros já estão começando a vender seus produtos. É, essa barragem é um ponto turístico, né, aqui da nossa região, situada em Limoeiro do Norte. Ela serve como represa para os projetos do Vale Jaguaribe, aqui na Chapada do Apodi. Além disso, ela serve também como um balneário, né, onde as pessoas vêm para tomar banho, se refrescar, né, olhar a natureza, contemplar o belo. É isso aí, pessoal. Curte nosso canal, deixa seu like, compartilha,